fazer bico. Tá gravando. Bom dia, comunidade brasileira. Bom dia, domingo. Dia. Bom dia. Sei lá. I think the 20-something. 24th. Se ligou, meu? 23. Hoje, domingo, dia 23 de fevereiro de 2020. Quero fazer uma oração para iniciar esse estudo, esse trabalho, para trazer a palavra de salvação aos que vêm aqui no Plaza da Militar com a Sempo, onde está o Seabra, Padaria Brasil, Restaurante Brasil, a Pizzaria Brasil. Tem vários outros comércios, mas nós estamos aqui com o intuito de ensinar a palavra de salvação à comunidade brasileira. Deus Todo-Poderoso, é no nome de Jesus Cristo que nós pedimos que o Teu Santo Espírito possa agir hoje aqui no coração daqueles que vão ouvir a Tua Palavra. Que a tua palavra entre como espada de dois gumes e convença aos homens e mulheres que venham aqui hoje a aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador de suas vidas. Ele é o único caminho, a verdade e a vida. Nós sabemos disso e por isso estamos aqui, para dar graças a Ele pela oportunidade de poder falar do Seu Evangelho, para que outros possam ser resgatados do mundo das trevas. É no nome de Jesus Cristo que eu deixo esta oração. Amém. Irmãos e irmãs que estão aqui no Plaza dos Seabras, nós todas as semanas nós vimos aqui para trazer um pouco da palavra para que você possa entender o quanto é importante você saber dessa verdade. Hoje eu venho trazer uma escritura que está no livro de João, o evangelista João, no capítulo 1, do versículo 11 ao versículo 18, diz que Jesus veio para os seus e os seus não o receberam, mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filho de Deus, aos que creem em seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas sim de Deus. E o Verbo, que é Jesus, se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. João testificou dele, ou seja, João Batista, e clamou dizendo: este é aquele a quem eu dizia: o que vem após mim é antes de mim, porque foi primeiro do que eu. E todos nós recebemos também da sua plenitude, de graça em graça, ao aceitarmos Jesus Cristo. Porque a lei foi dada por Moisés, mas a graça, que é a aliança que vivemos hoje, e a verdade vieram por Jesus Cristo. Deus nunca foi visto por alguém. O Filho unigênito que está no seio do Pai, esse o revelou. Irmãos e irmãs, Deus criou o homem para que ele e a sua disjuntora preenchesse, governasse a terra com filhos e filhas para a vida eterna.
para o seu louvor e adoração, para o louvor e adoração do Altíssimo. O plano não incluía nem o pecado e nem a morte. Vejam bem, vocês aí, quando Jesus criou o homem, o plano não incluía pecado ou morte. Era um plano que aonde o homem, nós, viveríamos para toda a eternidade. Mas Lúcifer, que é conhecido como Satanás, trouxe essa maldição, o pecado e a morte. É por isso que precisamos de um Redentor, irmãos. Um Salvador, sem o qual, ao deixar essa vida, se você não tivesse um Salvador, você deixasse essa vida, você seria destruído e afastado de Deus para toda a eternidade. Esse é o motivo pela qual precisamos de salvação. Por causa da existência de Satanás é que precisamos de salvação. Ele desviou Adão e Eva da presença de Deus. E ao fazer isso, todo o poder e autoridade dado a Adão para governar a terra passou para Satanás. E Adão passou a ser escravo desse sistema que traz a maldição do pecado e a morte. Por causa da queda de Adão, Deus Pai, na sua misericórdia, estabeleceu um plano para tirar o homem dessa maldição, dessa vida do pecado e da morte. Vocês estão entendendo? Foi por isso. Esse é um dos motivos pela qual Jesus veio, para tirar você desta maldição que foi trazida ao mundo, que é o pecado e a morte. Jesus Cristo se fez, que é Deus, que se fez carne na semelhança de um homem, ele também se fez maldição. Vejam bem, a Escritura diz que ele se fez maldição, tomando sobre si a ira de Deus, que estava sobre toda a humanidade. Vejam bem, a ira de Deus estava sobre toda a humanidade, e por isso Jesus é o caminho para que você seja tirado debaixo dessa ira. Porque Jesus, todos aqueles que crerem nele, no seu nome, esses serão retirados do mundo das trevas. No capítulo 2 de Efésios, nós aprendemos que Satanás que comanda o mundo e tudo que nele há. Veja bem, a moda, os costumes, as crenças, a sensualidade, a vaidade, o ciúme, a inveja, o orgulho, a traição, o adultério, a lascívia, a vida do cotidiano em si, tudo isso é influência de Satanás neste mundo, para que você não conheça ao Deus verdadeiro. No versículo 3, aliás, no versículo 2 de Efésios, do capítulo 2, diz que andaste de acordo com o curso deste mundo, segundo aquele que governa este mundo, que é o rei da potestade dos ar. Acredite que você pode não perceber, mas isto é porque você está envolvido demasiado com as influências do mundo. E por você não conhecer as Escrituras Sagradas, você é levado a duvidar da verdade. Mas só o Espírito Santo é que pode te convencer do juízo de Deus. E isso só acontecerá mediante a você ouvir a palavra
E no momento em que você crê e aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador de sua vida, o Espírito Santo vem habitar em você e você será salvo. Será tirado do mundo das trevas, as escamas dos seus olhos cairá e você saberá que Deus é real. O processo de salvação se dá no momento em que você ouve a palavra e você sente culpado, sem saída, sem esperança, e se arrepende e decide se prostrar pedindo que Jesus Cristo venha à sua vida. A primeira evidência da salvação que está acontecendo tem que ser o arrependimento. O arrependimento de que você não sabia que você estava vivendo nas influências do mundo. E que tudo que você faz na sua vida, sem conhecer Jesus, é influência do maligno. Você pode até se achar bom, mas você se analisar dentro do seu coração, você vai ver o quanto você é imperfeito, o quanto você é sujo, o quanto você é pecaminoso. No nosso coração, a própria Escritura diz que o nosso coração é enganoso, que nós mentimos, que nós enganamos, que nós vivemos uma vida em adultério, que nós não obedecemos ao nosso pai nem à nossa mãe, que nós saímos completamente do conhecimento de Deus, nós achamos que Deus não é real, e isso tudo é a influência do mundo, é o que Satanás quer fazer com a sua vida, para que você não conheça a verdade, e que você, ao deixar esta vida, você possa ser levado ao inferno, porque sabemos que a salvação é só em vida, de acordo com Hebreus, capítulo 9, versículo 27, lá ensina que nós só temos uma vida, e quando morremos, nós nos apresentaremos em frente ao grande juiz para ser julgado. Se você morreu com sua vida em Jesus Cristo, você irá estar com Jesus na cidade celestial depois dessa vida. Mas se você saiu desta vida sem estar com Jesus, é o seu destino viver toda a eternidade num lugar escuro, num lugar de fogo e enxofre. É o inferno eterno. O inferno, como muitos professam por aí, não existe. Satanás não vive no inferno. Quero te dizer de palco, Satanás não vive no inferno. Satanás vive ao nosso derredor. Isso é o que a palavra ensina. Que o inferno é algo que vai acontecer. É algo aonde todos aqueles, ao serem julgados pelo grande Deus Todo-Poderoso, esses que não tiveram Jesus, que não foram salvos, serão enviados para o inferno, para viverem uma vida eterna em sofrimento. Entendam isso. Satanás está ao nosso derredor. Ele tem um terço dos céus, dos anjos que o seguiram. E um terço são milhões e milhões, como diz a palavra. São muitos. E eles têm um nível de hierarquia. Os espíritos imundos são os que têm a hierarquia menor. São os que estão em volta de nós, jogando flechas em nossas mentes, para que nós possamos pensar mal do irmão, para que nós possamos desenvolver o desejo da carne, para que nós possamos mentir, para que nós possamos enganar, para que nós possamos colocar nós como centro de nós mesmos. Mas Jesus diz na sua palavra que para seguir Ele, você tem que se negar a si mesmo. Ele diz lá que para você seguir Ele, você precisa se negar a si mesmo e pegar sua cruz e segui-lo. Então não brinque, irmãos, porque a verdade é essa.
Nós estamos na cara do final. Jesus está abrindo a porta. Vai acontecer o arrebatamento em breve. Hoje mesmo eu estava estudando sobre as sete fases da igreja, quando falo lá em Apocalipse das sete igrejas de que João comenta. E nós estamos na última era, que se chama Laodiceia. E a era de Laodiceia, dita lá em Apocalipse, é exatamente o que estamos vivendo hoje. É incrível como é similar. A profecia é tão clara e tão substanciosa que você não tem para onde correr. Você olha para o mundo e uou, o que é que eu estou fazendo? O tempo é agora, Jesus está voltando. E se você quer realmente conhecer esse Jesus, hoje é te dada uma oportunidade para você entregar a sua vida a Cristo. Porque Ele diz na sua palavra que Ele é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. Ninguém vai ao Pai senão através de Jesus Cristo. Então, não brinquem, porque você pode estar dirigindo hoje, sorrindo com seus amigos, e de repente um acidente, e você perde a sua vida. Se você não tiver Cristo, você vai para o inferno. Então, irmãos e irmãs, eu quero que vocês entendam que quando nós aceitamos Jesus Cristo, nós estamos sendo justificados nos céus e passamos a estar em paz com Deus, como diz no livro de Romanos, capítulo 5. Então eu peço a todos aqui que prestem atenção. Você tem a oportunidade de conhecer esse Jesus enquanto você está em vida. E digo mais, se você não der ouvido e você levar na brincadeira, você, é claro que Satanás, na sua influência, ele vai levar pessoas a te falar: ah, não vai, ah, isso é besteira, ah, glória. Tem que baixar essa coisinha aí, bem até o fim. Até o fim, querida, por favor. Não, em cima aí, ó. Sei lá, amor. É que o vento está muito grande aqui e precisa estar segurando isso aí. Entendeu? Eu estou gravando aqui também para os irmãos no Facebook, mas o vento jogou o telefone para o chão. Mas tudo bem, a gente continua aqui, que o mais importante é a palavra. Então, irmãos e irmãs, eu te chamo, te confrontando com amor, que Jesus Cristo está te aguardando. Ele está batendo ao seu coração, está te chamando no íntimo para que você aceite-o, porque é a única maneira pela qual você pode ser retirado do mundo das trevas. Entenda que nós estamos no mundo, mas não somos deste mundo. Deus nos criou com o intuito de vivermos eternamente. Eu quero que vocês entendam que nós somos divididos em três partes. Somos corpo, espírito e alma. E que quando você morre, a escritura lá em Eclesiastes nos ensina que o seu corpo volta para a terra, da onde veio. O seu espírito retorna para Deus, o qual concedeu para dar vida àquele corpo. Agora, a sua alma que foi salva por Jesus Cristo, ou que não foi salva pela sua escolha, essa vive eternamente. A sua alma é você, na realidade. Você olha para o seu corpo e você acha que você é o seu corpo, mas você não é o seu corpo. O seu corpo é só uma veste para que você viva nesse sistema de material. Deus vive numa dimensão espiritual, nós vivemos numa dimensão espiritual. A dimensão espiritual é necessário o corpo para que possamos apalpar. Então, quando morremos, este corpo já não é mais necessário, de acordo com a Bíblia. Porque nossa alma, ela vai para uma dimensão espiritual. E ali, de acordo com a sua vontade, ou você vai para o paraíso para aguardar a ressurreição dos mortos, ou você vai para um lugar de tormento para aguardar o grande julgamento.
Tá aí? Essa é a grande diferença. E como eu vou ficar longe desse grande julgamento? Aceitando Jesus Cristo. Ele veio comprar todos os pecados do mundo, desde Adão até o último homem a vir a essa terra. E quando você... E para que você possa... Primeiro, você não pode se salvar a si mesmo. Como muitos acham que por fazer as coisas boazinha, por não fazer mal a ninguém, você vai para o céu. Não. Não é isso que a Bíblia ensina. A Bíblia ensina que o homem é salvo através da graça, mediante a fé em Jesus Cristo. Não é por obras, não é por obras nenhuma. Não é por você se achar bom, não é por você estar fazendo bem ao próximo, não é por você estar dando comida ao que não tem comida, não é por você estar fazendo obras sociais. Não. Viver e para viver com Deus no céu é mediante aceitar Jesus Cristo. E a maioria das crenças, a maioria das religiões que pregam que você vai ao céu por fazer coisas boas, pode ter certeza que essa é a falsa religião. A Bíblia se resume em 66 livros, Número do Homem, da qual 39 livros são no Velho Testamento e 27 no Novo Testamento. Foram escritos por 40 homens que viveram em diferentes épocas do mundo. O Velho Testamento foi escrito por 31 homens inspirados por Deus para falar desse Jesus Cristo que viria nascer para redimir as pessoas do mundo das trevas. E 9 testemunharam a respeito deste homem que havia nascido, que era o Messias. Faz sentido para você? Então, esses, a palavra de Deus, as 66 livros, são reais, são verdadeiros. Desde que você entenda que Jesus veio a este mundo e tomou a forma, a semelhança de homem. É o Deus, o Espírito de Deus, tomou forma de homem. Para que ele pudesse passar esse período na terra, tomar sobre si, vencer a morte e vencer o pecado, para que você pudesse também ter essa oportunidade. E só através dele é que você tem essa oportunidade de ser tirado da culpa do pecado e viver uma vida eterna com ele quando você sair deste mundo. Este mundo não durará muito, porque nós sabemos que há as profecias que diz que este mundo passará por uma reforma. E vai acontecer, está acontecendo. Eu vou te relatar aqui o que está acontecendo hoje no mundo. No dia 14 de maio. Dia 14 de maio. Nós temos o aniversário de Israel. Ok? E o aniversário de Israel são 72 anos que eles estão fazendo desde que eles se tornaram nação. Eles estavam desde 70 depois de Cristo sem nação. E em 1948 eles se tornaram nação novamente. Foi profético, porque Jesus diz que quando a oliveira começasse a dar folhas, flor, essa era a chegada do final dos tempos. Mas mais do que isso, neste mesmo dia, dia 14 de maio, o Papa da Igreja Católica está chamando
todo o mundo, todos os governantes para se assentar com ele, para ter o apoio de todo o mundo governamental a escolherem um homem para governar o mundo como uma nação só. Mas quem não conhece a palavra de Deus acha que isso é muito bom, porque eles prometem que ao fazer isso eles vão controlar cada vida, que a criminalidade quase não vai existir, que não vai existir exército para brigar um com o outro, porque é só uma nação. E isso está acontecendo diante dos nossos olhos. Só que quem conhece a palavra entende muito bem que este homem a ser escolhido será o anticristo. E quando haverá, e quando esse homem for levantado, será no momento em que acontecerá o arrebatamento da igreja. Porque a própria escritura diz que este anticristo só vai ser revelado quando for tirado o que o detém, que é o Santo Espírito. Então, irmãos e irmãs, se você quer entregar a sua vida a Cristo hoje, porque você não sabe o seu próximo minuto, você pode estar morto daqui a um minuto. Então, leve a sério que Jesus Cristo, ele é o único caminho pela qual ele tira de você toda a culpa que foi imputada em você pelo erro de Adão, pela manifestação de Satanás neste mundo. E quando você aceita Jesus Cristo, o Espírito Santo vem habitar em você e você passa a ser uma nova criatura no âmbito espiritual. Você recebe o Espírito Santo, você recebe o DNA de Deus e você passa a ser essa nova criatura, que é um pacote. Você recebe o Santo Espírito, que vem com o fruto do Espírito, que é uma nova, são novas virtudes. Entenda, é algo magnífico, é algo maravilhoso. E você só pode ir para o céu se aceitar Jesus Cristo. Não há outro caminho. A palavra é muito lá em Atos, capítulo 12. Não, capítulo 4, versículo 12. Nós aprendemos que só há um nome debaixo do céu pela qual um homem pode ser salvo. E esse nome é Jesus Cristo. Eu quero que vocês entendam que nós vimos aqui, eu não ganho nada para fazer isso, eu faço porque eu sou um salvo. Eu amo a tua alma. Eu amo a alma daqueles que ainda precisam conhecer Jesus. É o que Jesus veio fazer. Ele veio salvar a alma do homem. E se você acha que você pode, que você nem pensa na morte, porque é o costume de hoje, as pessoas não pensam na morte, ela não pensa que ela pode estar aqui hoje e amanhã, não. Então cuidado, irmãos, porque você pode ser pego de surpresa. E o único caminho que você tem para ressuscitar naquele dia em que Jesus resgatará a sua igreja será mediante aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida. Então, eu quero deixar isso hoje aqui. No nome de Jesus Cristo, no nome daquele que é todo poderoso, quero agradecer aos meus familiares, meu sogro, minha sogra, minhas stepdaughters, minha esposa, o meu amigo Zequinha, que está ali, e todos vocês que ouviram aqui. Eu vi um rapaz ouvindo aqui, entendeu? Se vocês não têm Bíblia, eu tenho Bíblia aqui para presentear aqueles que querem. E eu te peço, no nome de Jesus Cristo, que você pense e reflita a respeito do que foi ensinado hoje aqui. E é que eu deixo no nome de Jesus Cristo. Amém. Que é de...